quando eu era jovem. Aí escutava muito música jovem. Em inglês quando eu era jovem, né? Eu sou mais ou menos. Vou chamar jovem. De senhor então, vai. É, muito saber que sua raiz era no blues. Isso. É difícil ver isso, cara. Não adianta você conhecer o Iron Maiden sem conhecer o Howlin' Wolf, né, velho? É, tudo faz, tudo tá interligado, né? De onde vem essa paixão, cara? Me conta. Então, o meu pai, na realidade, ele não tem, assim, tanto material quanto você, mas ele é um colecionador também. Ah. Ele tem um arquivo de vinis muito grande em casa. E desde criança, ele sempre botava som em casa e a gente escutava por tabela, né? Eric Clapton, que pra mim é um dos... É um deus mesmo, né? E Hendrix foi o cara que mais me marcou, assim. O primeiro show que eu fui foi com meu pai. 11 anos de idade eu fui assistir o Rolling Stones. É mesmo, aqui cara. No Pacaembu, né? Pô, sensacional. Tava trabalhando lá, velho, nesse show. Ah, então. Sensacional. O primeiro show do Rolling Stones começou muito bem, fantástico. Cara. São dois álbuns solo, não? Tem três, mas são porque tem um que acabou e eu não pude te trazer porque acabou. Em caso, acabou. Acabou, não acabou, faz mais. Tem lá no Spotify. Primeirão. Help the dog. Mostrar essa câmera aqui que fica bonito, cara. Sempre letras Sim. em inglês, né? Que você acha que cabe essa discussão ainda? Anos 90 cabia muito, né? Canta em inglês, canta em português, quer atingir mais pessoas com a sua mensagem ou quer o mercado internacional. A gente tá falando de blues, mas assim, é porque o blues no Brasil mesmo, ele tem pouca coisa em português, né? Tem o quê? Blues etílicos, alguns outros. André Cristóvão, o Sérgio Duarte, alguns que cantam em português, mas a maioria da galera canta em inglês. Eu sempre fui fã de Sepultura, né? Então você cai naquela do... Não, vamos fazer inglês pra ir pra fora, né? E eu, tipo, pra mim o inglês é uma segunda língua, assim. Eu aprendi muito jovem, então eu sempre tive muita facilidade de escrever as letras em inglês. Mas eu fiz o meu intercâmbio, costumo dizer que eu fiz pra aprender a tocar blues, né? Porque eu fui pra Chicago, eu tinha 21 anos, eu esperei fazer 21 anos pra poder beber. Aí eu vou no bar, vou assistir os caras tocar, tomar uma, e foi muito, foi assim, um processo muito enriquecedor, né? Ao lado do blues, o peso também sempre, porque o som de vocês é isso. Mais... Pesado, né? Assim, a ideia inicial da banda era que fosse uma banda de stoner. Tá. Apesar de eu achar que a gente não é unicamente isso. Na real, tipo, as bandas principais, quando a gente montou, tipo assim, pra mim era pra ser uma mistura de Foo Fighters com Queens of Stone Age e Metallica. Porque é um rock pesado, com muita influência de blues, né? E eu vejo isso muito no Queens também, entendeu? Eu acho que o Queens of Stone Age tem muita influência de blues. É porque é maquiado, né? É uma coisa que tá ali por baixo. É meio como tu ouviu o Jack White e tu saca que ali no Jack White, pô, esse cara escutou blues, entendeu? Com certeza. Não tem como dizer que ele não escutou. Então eu acho que é meio que esse meio termo, né? De você ter uma coisa pesada e uma coisa mais tradicional e dar uma misturada nisso aí. A gente sempre tem uma imagem das bandas, principalmente no Nordeste, que predomina muito mais o som mais regional, o som mais... Isso. Né? Isso. As paradas mais popularescas. É difícil ter bandas de rock mesmo, né, cara? Eu acho que o negócio que acontece com a nossa cena é porque é tão difícil as pessoas se interessarem pelo rock, exatamente porque a cultura popular é tão forte, a cultura do forró, assim, é muito forte. E eu vejo que é uma coisa natural, entendeu? Tipo, o cara cresce escutando Luiz Gonzaga em casa. Não tem nada cresce errado, escutando, né? Belchior, cresce escutando Fagner. Então, ou cresce escutando Calcinha Preta.
Também. Né? O Wesley Safadão agora, né? Então, tipo, é meio difícil você apresentar outras coisas para essas pessoas, para a pessoa que não ama a música, de uma forma que ela vê a música como uma maneira de entretenimento. É, exatamente. Né? Can you get everything you want when you believe in yourself? You can't get everything you want, you got somebody else. Tem muita banda. Agora, tem muita banda, tipo, que não tem, que não sabe o que fazer. Entendeu? Tipo, o cara tem uma banda ali, um monte de amigo de colégio que vai, começa a tocar, e aí o cara, tipo, e aí, o que a gente faz? Ah, vamos tocar. E aí toca. E toca anos, e às vezes você descobre a banda e... Não, a banda tem 10 anos já. A gente começou com 15. É verdade. Você tá entendendo? Não tem tipo, um objetivo. Cara, onde é que vocês estavam, né? Tipo, não tem uma estruturação. E hoje em dia, a gente tá tendo até uma forma de apadrinhamento, que é do Centro Cultural Dragão do Mar. É muito importante falar isso, porque é um centro cultural que tem apoio do governo, do estado. Tá lindo, né, cara? Eu já estive lá, né? E é irado. E além de ser muito legal, eles fazem os editais, pegam a galera, bota pra tocar. Importantíssima. E eles estão levando, tipo, muitos... tipo, por exemplo, a galera que é curador de festival, assessores de imprensa... Olheiros, Olheiros, várias... Isso. É, tipo, programador de centro cultural. Então... essa formação que eles têm dado, e informação, né? Que vem carregada de muita informação, as bandas têm se preparado melhor para o mercado. Tem outras boas bandas lá também agora, nesse momento? Excelentes, né? Quer citar algumas? Já aproveita o espaço para falar. Vamos começar do metal. Tá. Né? Obscure, Facada, SOH, Demi Youth, que é uma banda nova excelente de thrash metal. Merece vir aqui, você vai gostar muito. Tem a Lilt, que é uma banda instrumental muito bacana, dos amigos nossos. Essa galera que tá na estrada há muito tempo, faz um trabalho bonito. Gravaram um disco agora produzido pelo Billy Graziday, né? Do Biohazard. Que legal, cara. Ele que produziu o disco. Temos o Backdrop Falls, que é uma banda de hardcore. Tudo Ceará. Tudo Ceará. Legal, até tudo desmoronar. Mas é muito bom saber, né? Que então as coisas estão acontecendo. Porque tem bandas de Natal, tem bandas de Recife, né? Continuam tendo bandas boas. Mad Monkeys lançou exatamente o quê? Quantos álbuns? Porque eu vi que tem alguns EPs, tem singles. Isso. Álbuns em si foram quantos? A gente lançou um álbum. Que é esse aqui produzido pelo Miranda. Pelo Miranda. Que chama Mad Monkeys. Exato. Tá aqui, ó. A gente lançou ele ano passado, 2017. 10 músicas, produção Carlos Eduardo Miranda e Rodrigo Sanches. Isso. Vocês gravaram onde? No estúdio do Rodrigo, que é o Ruth Sanz. Eu trabalho com o Miranda. Ah, bicho, fantástico, como é que foi, né? Como é que foi? Ele era um cara que dava vários insights, assim, né? Ele tem muito insight. A gente teve um trabalho bacana de pré-produção, porque ele foi pra Fortaleza, viu a gente tocando. Esse EPzinho, cadê o EPzinho? Laranja. Esse aqui. Isso, esse EP foi produzido pelo Klaus Senna. Klaus é um amigo meu, tocou comigo nos meus discos solos, baixista, cearense, e ele... virou um pupilo do Miranda aqui em São Paulo. Quando a gente lançou o EP, eu falei, Klaus, mostra pro Miranda, vê se ele curte a banda, vê o que, que ele acha. Aí a resposta foi tipo assim, cara, o Miranda pirou. E aí ele falou, ó, vai gravando as músicas, vai mandando, a gente vai produzindo. Quando tiver pronto, a gente marca o estúdio e vocês vão gravar. Aí já. A gente começou a mandar a lista pra gente, cara, de som pra ouvir. Né? E aí tinha de tudo, Hawkwind, tinha Fu Manchu... Tinha, bicho, The Sonics, saca? Tipo, bicho, anos tudo 60, que era... Tudo, assim, que era rock and roll, que ele dizia que era, tipo assim, bicho, isso aqui é o de verdade, não tem enrolação, aqui não tem marmota, isso aqui é o real, entendeu? Mandando as músicas pra ele, aí ele me ligava, falava, Felipe, música tal. É assim, assim, assado, corta ali, corta aqui, tira esse riff, e arranjando a música comigo pelo telefone, falando a partir da demo que eu mandei. Genial, né, cara? Se identificam com alguém, aliás, da cena? O Rio Grande do Norte é muito próximo do Ceará ali, então a gente troca muito ideia com a galera. Então, do Rio Grande do Norte tem a própria banda do Foca, né, que é o Camarones, é bem legal. É, o Far From Alaska é uma galera que a gente troca ideia direto, né, a gente se conhece desde antes do Far From Alaska existir. Tem o Rafão com a galera do Black Witch. Lá, tudo de Mossoró. Mossoró. É,
E aí tem a Heavenless. Você conhece a Heavenless? Heavenless. Heavenless. Não. Fuck Religion, né? Circuito, acabou se criando um circuito muito legal, que era Fortaleza, Mossoró e Natal, né? Porque Mossoró, ele é meio do caminho entre Fortaleza e Natal. Então começou a rolar muito, tipo, ah, o cara ia tocar em Natal, então ele fazia Mossoró e Natal. Ou então o cara ia tocar em Fortaleza, fazia Mossoró e Fortaleza. E aí começou a rolar isso aí, e o pessoal de Mossoró ia pros dois lados. Então criou-se uma cena muito bacana. E tem a galera do interior também, né? O pessoal da Sundogs, uma banda bem legal lá de Sobral, que é interior... Do Ceará, né? Tem lugares pra tocar que também é muito importante. Se não tiver onde tocar, também não tem. A cena tá underground, né, Gastão? Faz tempo, já faz tempinho. A cena, essa cena mainstream do rock, eu acho que basicamente morreu, né? Também acho, é. Tua carreira solo tá de lado agora, por enquanto, ou não? É, a gente, ela tá mais pausada, porque dedicando muito à banda, né? E tá indo bem, então a gente vai... Vamos lá, mas aí sempre aparecem ideias e a qualquer hora eu gravo um disco solo novo aí. Os Mad Monkeys, vamos lá. Mad Monkeys uma discussão muito longa sobre qual seria o nome. Então tem vários aspectos. O aspecto animal, não só eu, como o Capo, que é o nosso guitarrista, também é vegetariano. Tá. Ele é mais vegetariano que eu. Ele é quase vegano, assim. Outra preocupação que a gente teve era ser um nome fácil pro brasileiro conseguir falar. Que é um inglês que um inglês simples, né? Mad Monkeys, né? Um nome que todo mundo... consegue falar. Zio Monkeys, com dois S, dois S, como vocês falam, ele é uma homenagem ao The Monkeys. Em inglês ou você faz primeiro em português, traduz? Não, eu faço direto em inglês. Já vai, já tem influência. E aí, em primeira mão, a gente tem uma música em português pronta, que devemos lançar esse ano, né? E aí já vem exatamente da ideia de falar o que a gente acha que as pessoas precisam ouvir. É a primeira? Primeira? Primeira. Em português é o teste? Vai ser um já testaram ao vivo ou não? Não é questão de testar, é uma questão de que era um tema que eu gostaria de falar, é uma música bem política. E é alguma coisa que eu queria falar e eu tentei escrever em português e rolou. E aí eu gostei da letra. Fluiu. E eu não acho que a gente tem que ter essas barreiras, entendeu? Se eu soubesse espanhol, eu escreveria em espanhol. Eu acho irado o espanhol. Já vamos cantar espanhol, massa. Quem quiser conhecer o Mad Monkeys vai ouvir aonde? Vai ouvir no Spotify, tem YouTube, tem o nosso link, o que eu mais gosto de passar é o Bandcamp. O Bandcamp tem tudo lá bonitinho, você faz download, é bacana. Ou pode ir na nossa página também, madmonkeys.com.br. E aí lá já tem os links todos, né, e dá pra baixar, ver os vídeos. Tem muita coisa ao vivo bacana rolando que a gente tá fazendo. Muita gente pede pra gente mostrar bandas novas. Mad Monkeys seria uma banda relativamente nova. Podemos falar isso, tem 3 anos de existência. É, 3 anos, é. Fico muito feliz em trazer vocês aqui pra falar, mostrar uma banda, ótimo exemplo do que tá rolando no rock aqui no Brasil, velho. Obrigadão, é um prazer estar aqui, meu querido. Saudações, prazer. Meu. Mad Monkeys. Valeu. Fortaleza in a house.